Olá, eu sou o poeta Lima Júnior e hoje venho apresentar para vocês a coroa de sonetos Os Porões da Alma. Coroa de Sonetos é uma antiga criação poética composta de 15 sonetos desenvolvidos em um único tema, sendo que o 15º soneto é composto pelos 14 últimos versos de cada soneto, o último do primeiro, o último do segundo e assim segue, em ordem, formando assim a coroa de sonetos, sintetizando o que fora dito nos 14 sonetos anteriores. Cada último verso do soneto é utilizado para dar início ao posterior. Tentei ao máximo usar o mínimo possível de artigos no início dos versos, com o intuito de dar mais beleza à coroa de sonetos. E vocês percebem que o primeiro verso do primeiro soneto vai ser o último verso do 14º, assim como ambos comporão o 15º. Então vamos dar início. São desconhecidos os porões da alma, no sentir se sente que o além se alheia. Reluta a carne sedenta de calma, enluta-se a alma quando o mal permeia. Cala-se o espírito quando o corpo acalma, mas da carne o trauma sempre nos rodeia. Se no sangue imerge o que foge à palma, senso e loucura correm pela veia. Por si só é o ser, a cinza e a brasa, mas o além dos céus de mistérios tantos conduz cada ser pelos seus encantos. Contempla o espírito com olhar gritante, pelos olhos vivos, sendo o corpo a casa, carne, espírito e alma de um ser errante. Carne, espírito e alma de um ser errante, vulneráveis ficam ao desconhecido, quando o abstrato que se impõe, sonante, faz da realidade algo sem sentido. Carne que supura, grito sufocante, vazio é o espírito que a vagar perdido doma a rude alma por ínfimo instante, quando o corpo tomba dado por vencido. Elos que disformes encaixam-se em vida, tríade que nem sempre se mantém ungida numa sintonia por fatal destino. Clama o ser e sofre com tais desencontros, até que o tempo junte em reencontros partes de um todo por um ser divino. Partes de um todo por um ser divino foram bem moldadas diferentemente, embora distintas, cantam o mesmo hino que rege o concerto da vida da gente. Se a carne nega o vigor menino, rega o espírito na alma a semente, brilha o sol no olhar, brota a luz a pino, como se a infância visitasse a mente. Palpita no peito o coração simplista, como se a alma percussionista ditasse o compasso da passada adiante. Três partes de um todo que não vive em partes, um só ser passível, que é com descartes criação distintas do seu semelhante. Criação distinta do seu semelhante, cada ser desenha o seu caminho ao certo. Quando acerta o passo, sente o céu mais perto. Quando erra o traço, sente o inferno adiante. Tem no pão do dia seu labor constante, vê na eternidade um porvir deserto. Traz no peito a sina de um retirante. Tem nas mãos a chave de um destino incerto. No quebra-cabeça que ao nascer ganhou, monta e desmonta tudo o que sonhou, modela o sorriso e o sobrepõe ao pranto. Mesmo que o tempo vença o repentino, todo ser um dia se faz por encanto, Deus do próprio mundo ao se ver menino. Deus do próprio mundo ao se ver menino, numa louca ânsia, persegue a conquista, voraz nas batalhas, segue o utopista, escalando a sorte, bravo peregrino. Dado ao ideal franco e otimista, leva a fé bordada em tecido fino, mãos à palmatória, faz-se inquilino da voracidade de um mundo egoísta. Entre perda e ganho, a derrota deixa a lição cabível sufocando a queixa, no amargo ou doce,
resquício salino, mas, em suma, um ser um pouco mais forte, menos vulnerável ao terror da morte, servo dos prazeres, reles pequenino. Servo dos prazeres, reles pequenino, muitas vezes pago mais do que merece, tem como moeda de troca o destino, para a barganha do que desconhece. Quanto mais se explora feito palatino, menos se conhece, muito mais carece. No altar da vida, o semidivino, sobre o véu profano, sempre desfalece. Irrequieta a alma tem seu próprio preço, a matéria, um outro, com menos apreço, vagando o espírito, busca um porto adiante. Indefeso, o ser cede à própria presa, evidenciando toda a vã certeza, quando os deuses vãos curvam-se perante. Quando aos deuses vãos curva-se perante, o homem se prega a sua própria cruz, sem pudores, sem almejar a luz, sem vencer a morte, qual seu semelhante. Dado aos caprichos, seu viver mutante, condicionado ao que lhe seduz, dilacera a alma, quando o mal cortante dá ao corpo as armas, quando o conduz. Na entrega, a troca e o profano atraca, como se o tempo separasse a faca, corpo, espírito e alma, com seu gume fino, e ao ouro, a cifra, as seduções do mundo, rende-se à lama, vai do poço ao fundo, dá-se de bandeja, feito um ser cretino. Dá-se de bandeja, feito um ser cretino, quem pela moeda põe na forca a vida, saboreia o vinho, veste o figurino, ensaiando a peça da ilusão vivida. Na barganha em que se dá a investida, curva-se o prazer frente ao desatino, mas o ser, a custas de pão e bebida, diz da alma o preço quando dobra o sino. Mãos postas se dão aos elos e algemas, que encarceram a alma, sem que o corpo aos temas deite-se à leitura do seu ser farsante, imagem que a vida refugou por prenda, postas no mercado, vive exposta à venda, em troca do ouro do ignorante. Em troca do ouro do ignorante, cede o ser à curva que o joelho traça, quando enxerga o brilho do metal brilhante, cada vez que a força do mais forte passa. Vê-se na tabela que se expõe na praça, quantos e por quanto são vendidos ante primorosa oferta e quantos vão de graça, feito aduladores de outro ser pedante. Valem muito menos que a moeda fosca, corpo, espírito e alma, que a maneira tosca dão-se à embalagem que se possa ter, luz e conteúdo em sua existência, pois só quando a vida decreta a falência dos porões da alma se revela o ser. Dos porões da alma se revela o ser, dado ao sentir ou à vivência plena. Quando falha a essência diante ao poder, sobrepõe-se o visgo da função terrena. Se a terra o ganha, a alma é pequena. Se a alma a apanha, só o espírito crê que o viver é breve quando vale a pena, mas se torna longo quando é ruim viver. Grande é o ser que, embora sem se achar maior, curva-se, porém sem se ver menor que o que apalpa o ouro e o pode ver. Tão somente um ser, se apto, limitado, que pelo tamanho já é tabelado e do que é pago a preço, só Deus vai saber. Do que é pago a preço, só Deus vai saber se o valor que é pago se faz condizente, ou se apenas preço é conveniente para quem aos valores não se faz valer. Vale o ser conforme o ter e o querer de acordo à alma, e não diferente quando cede ao preço, vende-se somente. Quando tem valores, não se faz vender. Valor é moeda em validade eterna. Preço é cifra que aos sem valor governa. Essência é sem preço e o seu valor acalma.
Todo ser selado tem por garantia lacre e validade, mas sua valia pode ser bem menos do que o servem à palma. Pode ser bem menos do que o servem à palma o teor da essência que ao ser domina, quando rompe-se o lacre de onde havia calma para o mal das trevas sair da cortina. Fica a validade do primor da alma sob o exposto risco que a ilusão confina, sem que o espírito que ao corpo acalma sinta o quanto a alma se autocontamina. Da conformidade ou do divergir, conhece-se o ser no seu imergir ou no emergir, onde ele reflete, conforme as escolhas, mostram-se os traços de caminho aberto ou de embaraços, traça-se o caminho que se lhe acomete. Traça-se o caminho que se lhe acomete, seja escuro ou claro, seja longo ou breve, mas se dá ao ser o que lhe compete diante da escolha a qual se atreve. Posto ao que a punho sua história escreve, vê-se diante ao espelho, sem que se complete, seu reflexo nuvem de fumaça leve, que sem consistência pouco se reflete. Faz a própria escolha, sente o gosto amargo, como quem procura por caminho largo, caminhar seguro, sem se ater ao medo, mesmo que algum erro se repita a sete, quando é seduzido pelo mesmo enredo, por mais que o corroa, este se repete. Por mais que o corroa, este se repete, cada vã palavra, cada gesto impune, quando o corpo intacto se impõe imune, sem que a alma sinta, sem que o espírito vete. Somam-se derrotas, sem que se aquete como deve o ser que o destino pune, feito a alma e corpo, que só o mal derrete quando o espírito aceita e o destino os une. Escravo notório da emoção simplista, tanto vê derrota na sua conquista, quanto vê vitória e ao seu ego acalma. Racional percebe que se faz cativo, crente e vulnerável, reconhece vivo. São desconhecidos os porões da alma. Carne, espírito e alma de um ser errante, partes de um todo por um ser divino, criação distinta do seu semelhante, Deus do próprio mundo ao se ver menino, servo dos prazeres, reles, pequenino, quando aos deuses vãos curva-se perante, dá-se de bandeja feito um ser cretino em troca do ouro do ignorante. Dos porões da alma se revela o ser, do que é pago a preço, só Deus vai saber, pode ser bem menos do que o servem à palma. Traça-se o caminho que se lhe acomete, por mais que o corroa, este se repete, são desconhecidos os porões da alma.